Valeu, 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 minha consagrada, valeu, meu consagrado. É domingo, hein? Dia 10 de março. Estamos aqui sempre agradecendo a sua companhia e a sua audiência, né? E sempre pedindo também, manda seu like aí, manda seu comentário, clica no sininho e se inscreve no nosso canal. Dia 10 de março é o Dia Nacional de Combate ao Sedentarismo. Vamos tirando a bunda do sofá aí, vamos movimentar a gente. Dia de Santa Maria Eugênia, dia do sogro e dia do telefone. Agora, qual o telefone? Não deve ser do celular, né? Deve ser do telefone fixo, não é verdade? Aniversariantes famosos, a atriz norte-americana Sharon Stone, Carol Castro, brasileira, Vanderlei Cardoso. Parece que eu sabia que hoje é o dia. Ninananana. Ele completa 79 anos de vida. Quem é da velha guarda, claro que conhece e lembra de Vanderlei Cardoso, né? Alice Paludetti nasceu em Santiago, no Rio Grande do Sul. Era, quer saber o seu ascendente, né? Solar Sagitário, viu, Alice? Lua Câncer. E o seu ascendente é Touro, bebê. A Liliana Maria da Assunção Martins, Soule de Leão. Esse dinheiro não chega nunca pra mim, para outro sim, pra mim não. Calma, Liliana. Não perca as esperanças, minha querida. Se chegou para os outros, há de chegar pra você também, beleza? E o Luciano Almeida Neves, sou de Itaguaí, São Paulo, minha esposa, não perdemos uma previsão. Eu de touro, ela é de leão. Oh, que beleza, hein, Luciano? Não é uma relação facinha, facinha não, né? Mas tem muita química, tem muita atração aí, com certeza. E dito isso, vamos ao nosso horóscopo do dia. E neste domingão, como sempre, tem a Vivi Petersen, astróloga, editora, gerente de conteúdo do João Bidu. Valeu! É isso aí, ela já está chegando, ela já está chegando. Vem que vem, Vivi! Bom dia, e bora saber o que os astros reservam para este domingão, dia 10 de março? Bora lá! Áries, Mercúrio começa a circular no seu signo e deixa seu jeito mais antenado e comunicativo, o que dá um baita agito para os seus contatos, viu? Você vai vencer qualquer bloqueio e vai saber defender seus interesses. Ótimas vibes no amor. A cor é azul turquesa e os palpites 50, 40 e 13. Touro. A lua joga no seu time, protege suas relações e envia excelentes energias para você realizar seus sonhos. Se precisar de um help para colocar algo que deseja em prática, não hesite em recorrer às pessoas queridas. Tudo certo no amor. A cor é vermelho e os palpites 10, 12 e 19. Gêmeos. O dia é de folga, mas suas ambições ficam turbinadas neste domingo e os astros incentivam a focar em seu progresso, viu? Os interesses de trabalho ganham destaque e você pode ter ideias brilhantes para alcançar suas metas. Surpresas deliciosas no amor. A cor é cinza e os palpites 13, 58 e 40. Câncer. Quem é de câncer começa o domingão com tudo e podem ter surpresas deliciosas com amigos, parentes e pessoas queridas. E a lua nova deixa seu jeito ainda mais amável e receptivo do que já é. Hoje o amor fica animado e caliente. A cor é rosa e os palpites 7, 43 e 16. Leão! A vontade de crescer e se estabelecer fica no comando e você não vai pensar em ir atrás do que pode trazer horizontes mais prósperos para a sua vida. Suas investidas vão se mostrar mais audaciosas e tudo indica que mudanças positivas devem estourar por aí, hein? No amor, o clima é descontraído e animado. A cor é branco e os palpites 27, 29 e 56. Virgem. Se depender das estrelas, o domingão já começa com vibes generosas e você pode curtir momentos deliciosos com seus queridos. A lua reforça a harmonia, os laços de carinho e o clima de união em suas relações. O amor pode reservar grandes alegrias. A cor é prata e os palpites 2, 45 e 54. Libra.
O domingo começa repleto de energia e você já vai pular da cama com disposição de sobra para fazer o que bem entender. Hoje, a sua vitalidade vai ficar no modo turbo e o momento não poderia ser mais indicado para entrar em forma, hein? Mas as melhores surpresas devem rolar no amor. A cor é amarelo e os palpites 37, 30 e 28. Escorpião. A lua segue no seu paraíso e anuncia que a sorte vai sorrir para o seu lado em matéria de dinheiro. E as relações, incluindo o amor, vão ficar blindadas. Para melhorar, Mercúrio manda incentivo para a sua carreira e você vai começar a semana com tudo. Cor azul e os palpites 7, 61 e 52. Sagitário. O domingão vai raiar animado como você gosta e novidades espetaculares fazem parte do pacote, meu amor. Mercúrio garante um dia perfeito para curtir passeios, divertimentos, rolês e agitos. E alegrias também estão previstas no convívio familiar. O amor conta com momentos deliciosos. A cor é lilás e os palpites 52, 61 e 25. Capricórnio. Boas novas marcam presença neste domingão, hein? Esse vai ser um dos melhores dias para você interagir e ampliar sua rede de relações. Ainda por cima, Mercúrio vai trazer muitos estímulos para sua vida familiar. Astral de pura sintonia no amor. A cor é amarelo. A cor é amarelo ouro, aliás. Palpites 46, 30 e 1. Aquário. Sol, Lua e Netuno unem forças em sua casa da fortuna e essas vibes vão fazer os interesses financeiros concentrarem todas as atenções. As chances de conquistar melhorias materiais são nítidas e Mercúrio entra em cena para animar os seus contatos. O astral bacana no amor hoje, hein? A cor é amarelo e os palpites 3, 39 e 57. Peixes. Hoje seu astral está no modo alegre e sortudo, e para melhorar, Mercúrio começa a circular na casa do dinheiro e vai abrir caminhos, hein? A rota da prosperidade está diante dos seus olhos e o sucesso só vai depender da sua dedicação. E o clima fica bem bom no amor. A cor é creme e os palpites 44, 32 e 50. Eu desejo que você tenha uma excelente semana cheia de alto astral por aí. Um beijo e até domingo que vem.